preparado, João? Vamos lá. 3, 2, 1. Valendo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aê! Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Tranquilo, João. 40 segundos tu fez. Tem para descansar. 1 minuto. Bora, João, bora. 5 segundos. 3, 2, 1. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Excelente, vamos. Tranquilo. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fez 48 segundos. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, mais dois, vamos. 11, 12, tranquilo, vamos. 1, 2, 3, 30 segundos ainda. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
Só mais um. Um minuto ainda, viu? Respira, tá tranquilo, João, tá inteiro. Trinta segundos, João. Vinte segundos. 15. 10 segundos. Bora, João. Essa é a idade boa. 5 segundos. 3, 2, 1. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Aí, João. De boa. 1, 2, 3, 4, 40 segundos. 5, 6, 7, 8. Vamos, mais 4, 9. Deu um minuto. 10, 11, 12, 13, só mais um, João. 14. Aí, 40 segundos para respirar. 20 segundos agora. Respira. 15. 10. Esse aí é teu, João. Vai dar de boa. 5 segundos. 16 agora, hein? Foi. Foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Papel aí, João, papel, vamos. Vamos. 1, 35. 2, 1, João. 40 segundos. 3. 4. 5. 1 minuto, João. 6. 7. 8. Isso, 9, aí, 10, 11, isso, vai, vai respirar, 12, vamos, tá acabando, falta 40 segundos, 13, vamos, 12, só mais 2, vamos, 30 segundos, 15, bora, respira agora, vai, pula, aí, 20 segundos. 45. Bora lá, João. Rapidinho esse trânsito aí. 10 segundos, viu, João? 5,
4, 3, 2, 1, vai. Vamos, João. 1, 2, 3, 4, 5, 6, papel, João, vamos. 7, tá fácil. 8, vamos, João, o máximo, João. Mais 8, vamos. Nove, dez, onze, doze, treze, 14, vamos, 15, mais 3, João. Vamos, vai dar um minuto. Vamos, vai dar um minuto. 16, 17, mais um, vamos, João. Aí, João, bora, pega o banco. Vamos, João. 50 segundos. 1. 45 segundos. Bora, João, cai no chão. 40 segundos, vamos. 2. 3. 4. 5. 6. 7. Vamos, João, vamos, vamos, vamos. 7. 8. 9, 20 segundos. Vamos, João, 20 segundos só. 10. 11, vamos, João. 10 segundos, 10 segundos. 12. 13. 5 segundos. Vamos, vamos, vamos. Vai, vai. 15. Tempo.